gratidão ao universo por permitir eu pegar este Uber. Um beijo para Ana do Canal Assombrado, Leonardo Abrantes e vários outros youtubers que eu gosto, como Renata do canal Mundo Sinistro, Filmes e Contos, e Renata do canal Mundo Sinistro, Filmes e Contos, e toda a minha família e amigos. Significa uma dupla e a outra não está sendo. Um beijo para a Melinda do canal do Luciano Nunes.